Boa noite a todos. Meu nome é Pedro, sou médico hemodinamicista, cardiologista intervencionista. E antes de mais nada, gostaria de agradecer à equipe do cardiológico pelo convite, pela oportunidade de vir aqui conversar com vocês nessa noite de hoje. Hoje a gente vai falar um pouquinho sobre a parte prática do catéter de Schwann-Ganz, do catéter de artéria pulmonar e de balão intra-aórtico. Então, vamos começar pelo cateterismo direito, por avaliação manometria, cateter de Schwann-Ganz e cateter de artéria pulmonar. A gente vai utilizar quase que como sinônimos aqui. Essa aqui é a primeira publicação, onde em 1970 o Sr. Ganz e o Mr. Swan publicaram no New England o uso, a técnica para o uso do cateter de Schwann-Ganz. Vale dizer aqui que o catéter de Schwann-Ganz difere dos outros catéteres que a gente utiliza no dia a dia da hemodinâmica por ser um catéter que pode ser posicionado na beira do leito e tem uma luz distal como todo o catéter que a gente utiliza, mas além disso tem um balão na sua ponta distal que faz com que ele fique mais atraumático e possa ser carregado com o fluxo sanguíneo e navegue até a artéria pulmonar, que é onde a gente quer fazer as medidas. Esse aqui é o cateter rudimentar que eles apresentaram, fizeram essa publicação em 1970. E esse aqui é o cateter que a gente utiliza hoje. Chama a atenção de vocês que na ponta nós temos a luz distal, aqui eu estou colocando em verde, e que se conecta com essa entrada aqui em amarelo, que a gente consegue medir pressão e injetar medicamentos ou solução salina, o que quisermos na ponta do catéter. Logo após vem esse balonete de 1,5 ml que é insuflado por essa seringa que tem uma válvula e que para inserir, para posicionar o catéter e avançar o catéter, a gente insufla esse balonete e empurra o catéter, e sempre que formos retirar e puxar o catéter, a gente desinsufla o balonete e retira o catéter com o balão desinsuflado para não gerar trauma vascular, trauma às estruturas que se relacionam com o catéter. Chama atenção aqui, eu vou tentar mudar de desculpa, vou tentar fazer aqui em azul, que essa porta aqui, azul, essa porta que seria a porta proximal, que, como diz nessa tabela, se posiciona mais ou menos 26 centímetros da ponta do catéter. E quando a ponta amarela, a ponta distal, estiver posicionada na artéria pulmonar, o objetivo dessa porta proximal é que ela esteja posicionada no átrio direito e possa medir a pressão atrial direita, a pressão que seria a nossa PVC. Certo? Então, esse é o catéter habitual que nós usamos. E o uso da UTI, o uso do centro cirúrgico, do pós-operatório de cirurgia cardíaca, muitas vezes a gente utiliza o catéter que tem um filamento aqui, nessa porção proximal distal do catéter, e que pode, quando ligado ao monitor de débito contínuo, o Vigilance, ele pode fazer medida do débito cardíaco contínuo através do método de termodiluição que eu vou comentar com vocês mais adiante. Então, tudo começa com o acesso vascular. E o acesso vascular, assim como para o balão intra-aórtico, tem que ser feito com muito cuidado, que são pacientes críticos, pacientes muito graves, que qualquer complicação, qualquer problema pode gerar uma repercussão muito grande no paciente. Então, qual o acesso que a gente vai utilizar para posicionar o catéter de Schwann-Ganz? Aqui a regra é a mesma que vale para o marca-passo transvenoso. E sempre que formos posicionar um acesso para posicionar o catéter de Schwann-Ganz, à beira do leito, sem usar a fluoroscopia, a máquina de hemodinâmica, devemos utilizar a jugular direita ou a subclávia esquerda. Tá? A veia jugular direita ou a subclávia esquerda. É possível colocar pela veia femoral, é possível colocar até de maneira periférica, utilizando o raio-x, a fluoroscopia, mas na beira do leito eu recomendo que vocês não percam tempo utilizando outras vias. Se a via estiver ocupada por um cateter central, por alguma outra invasão do paciente,
tenta utilizar uma dessas duas que eu estou falando, ou então até pensar em passar direto na hemodinâmica, porque a chance de não conseguir é muito grande utilizando essas vias alternativas, que não é jugular direito ou subclavo esquerdo. Como fazer? Depois eu vou falar um pouquinho sobre as técnicas de punção vascular, mas classicamente aqui é uma punção venosa habitual que a gente vai fazer utilizando a técnica de Seldinger, onde a gente transfixa a parede anterior e posterior do vaso, e quando a gente traciona a agulha e posiciona no interior da veia, a gente passa um fio guia e depois, através desse fio guia, a gente posiciona o introdutor. O introdutor aqui ele tem 7,5 frentes, ou seja, 2,5 milímetros de diâmetro interno, o que é mais calibroso do que a maioria dos catéteres que a gente utiliza no dia a dia do cateterismo cardíaco, que para fazer um cateterismo a gente geralmente utiliza catéteres 6 ou 5 frentes. Aqui é um introdutor mais calibroso, mas como vai ser posicionado na veia, as veias profundas costumam tolerar muito bem catéteres maiores. Além disso, guiar com ultrassom vascular sempre. Afinal, a gente gostaria de não ter nenhuma complicação relacionada a esse tipo de punção. Vou seguir aqui e eu vou falar um pouquinho de curva, que não tem como posicionar um catéter de Swan-Ganz sem. Ele vai ter que estar sempre monitorizado com a pressão naquela ponta distal, mas sempre tem que estar associado também à monitorização eletrocardiográfica do paciente. E não tem como posicionar sem saber interpretar as curvas que a gente pode encontrar no coração. Então, quando a gente está com o catéter posicionado no átrio direito, eu puncionei e posicionei o introdutor. Depois disso, eu coloquei o catéter 15 centímetros para dentro, mais ou menos. Depois, insuflei o balão com 1,5 ml. E depois, e na sequência, eu já verifico a curva que tem lá no monitor. A curva vai ser uma curva de átrio, uma curva venosa. E a curva venosa, nesse momento aqui, eu vou chamar de uma linha reta. Eu olho uma pressão baixa, linha reta, sem sístole, sem diástole, só uma linha reta. Quando eu começo a progredir o catéter de forma contínua, para tentar favorecer o fluxo do catéter do balão, que ele navegue com o fluxo sanguíneo, eu atinjo o ventrículo direito, eu tenho uma curva que tem sístole, que ganha sístole, ganha uma pressão sistólica. Nesse caso aqui, a escala é um paciente que tem hipertensão pulmonar, então tem uma sístole muito grande no ventrículo direito, aqui de 120 milímetros de mercúrio, mas geralmente vai ser a pressão do ventrículo direito da artéria pulmonar. E no período da diástole, ele mantém uma linha reta aqui, como se fosse, mantém a linha como se fosse do pulso venoso. E seguindo em frente, e aí na publicação, eles colocam que. Se eu tiver no ventrículo direito e progredir 15 centímetros do catéter e ele não chegar na artéria pulmonar, pare e reavalie. Ou seja, então, com mais de... sigo empurrando o catéter de Swan-Ganz, navegando conforme o fluxo, e a partir de um ponto eu tenho a pressão sistólica, a mesma pressão sistólica que eu tinha no ventrículo, mas eu ganho diástole. E se eu tenho sístole, diástole, e nó dicrótico que está aqui representado, eu estou em alguma artéria do corpo. Se eu entrei por uma veia e não peguei nenhuma comunicação intracardíaca, eu certamente estou na artéria pulmonar. Então, sístole de diástole com nó dicrótico significa que eu estou na artéria pulmonar, certo? E se eu continuar progredindo o catéter, em algum momento o balão vai encunhar, vai fechar a artéria e vai isolar a ponta do catéter para frente do balão, isolando ele das pressões da artéria pulmonar, refletindo. Conseguindo avaliar e as pressões que se transmitem lá do átrio esquerdo, veias pulmonares, capilar, e então teríamos aqui a pressão capilar pulmonar, a pressão encunhada, a pressão ocluída da artéria pulmonar, que volta a ser uma curva venosa, uma curva que representa o átrio esquerdo, e dessa forma aqui, uma curva que eu chamei ali no começo de como se fosse uma linha reta. A gente segue então, depois que a gente posicionou o catéter de artéria pulmonar, avaliou que ele está bem posicionado, eu desinsuflo o balonete, peço um raio-x e no raio-x vou verificar qual foi o trajeto. Inicialmente eu vejo aqui se teve alguma complicação, algum pneumotórax, algum hemotórax relacionado à punção e o trajeto do catéter, vejo vocês passando pelo átrio,
ventrículo direito, artéria pulmonar e encunhando aqui na artéria pulmonar direita. Essa é a posição habitual que vocês mais vão encontrar quando posicionam o catéter de artéria pulmonar, porém, algumas vezes ele pode se chegar aqui no tronco da artéria pulmonar e se posicionar para o lado esquerdo do paciente. Não tem problema nenhum. Se as pressões estiverem adequadas, conforme eu vou mostrar para vocês na sequência, o catéter pode permanecer ali da mesma forma que ele fica nessa posição à direita. Seguindo em frente, depois de passar, assim como todas as outras pressões, mas aqui ainda mais importante, é zerar. E lavar, primeiro lavar as vias do catéter para tirar sangue, ar, alguma coisa que possa interferir na medida das pressões. E além disso, posicionar o nosso zero e zerar essas pressões no eixo flebostático. Aqui nós vemos que seria no quarto espaço intercostal, na linha axilar média, e a gente sabe que uma variação de 1 centímetro nesse eixo, para mais ou para menos, varia em 0,75 milímetros de mercúrio a nossa medida da pressão. E como a gente está falando de pressões venosas, muitas vezes, em torno de 10, 15, qualquer alteração de 10 centímetros aqui pode alterar em 7, 8 milímetros de mercúrio, o que pode tornar o nosso dado completamente inacurado. Vou falar para vocês agora um pouco das complicações que podem estar relacionadas a passagem do posicionamento do catéter de artéria pulmonar. Inicialmente aqui nessa coluna da esquerda, as complicações associadas às complicações vasculares. Eu não vou me ater a isso, não é o objetivo da aula, mas hematomas no sentido de punção, sangramentos, punção inadvertida da artéria, pneumotórax e hemotórax são algumas das complicações que estão associadas a esse procedimento. Mas vamos focar bastante aqui nas complicações associadas à inserção, à retirada ou então à navegação do catéter dentro do catéter de artéria pulmonar dentro do corpo humano e depois a gente passa pelo introdutor. Então, quando eu encosto no miocárdio, quando eu encosto no músculo cardíaco, eu sempre gero arritmias. E por isso eu tenho que estar com o paciente monitorizado, avaliando essas arritmias E quando eu passo pelo ventrículo direito, um dos sinais que eu estou no caminho certo é que vai ter essas sínfises ventriculares. E quando eu passo por ele, e sem permanecer ali em uma posição inadequada, essas sínfises cessam e o paciente continua estável. Algumas vezes pode ter alguma posição em que tem sustente de alguma forma essas sínfises, e aí, se caso tem uma arritmia sustentada, alguma situação que o catéter não está progredindo, desinsufla o balão, puxa e essa arritmia vai cessar. Dano à válvula tricúspide e à válvula pulmonar. Isso só aconteceria se inadvertidamente nós puxássemos o catéter com o balão insuflado. É o que a gente não deve fazer, então essa complicação não costuma ser vista, não é algo que a gente tenha frequentemente no uso do catéter. Infecção, a gente costuma evitar tentando permanecer com o menor tempo possível do catéter no paciente. Quando a gente posiciona ele, costuma fazer medidas e condições que a gente possa fazer as avaliações que a gente precisa, o diagnóstico que a gente precisa, e assim que isso estiver feito, retiramos o catéter, tentando evitar de ficar com mais de 3 dias de uso do catéter, tentando evitar aí infecções relacionadas ao catéter. Infarto pulmonar pode acontecer se deixarmos o balão insuflado lá por horas, a dias, mas isso não é a técnica correta. Quando a gente posiciona, faz as medidas, insufla o balão para fazer as medidas que queremos, logo após a gente desinsufla esse balão para deixar o catéter posicionado, mas com o balão desinsuflado, sem causar nenhum problema para o paciente. Bloqueio de ramo direito, é isso aqui nós temos que ter um pouco de atenção. Se o paciente apresentar de base um bloqueio de ramo esquerdo, na passagem do catéter ele pode desenvolver um bloqueio de ramo direito. E aí cursar com bloqueio AV total, que pode ter uma repercussão muito importante, ou então pode ser bem tolerado pelo paciente. Lembrando que se isso acontecer, desinsufla o balão, puxa o catéter e esse bloqueio costuma ser transitório, sem maiores intercorrências. Rotura da artéria pulmonar é muito infrequente, são casos muito raros que podem acontecer, e aí depende de algumas variações
da fragilidade do paciente ou até de algum problema de técnica, mas é uma complicação muito, muito infrequente. Aqui da terceira coluna a gente já comentou junto, e na última coluna eu só vou passar aqui porque assim, já fizemos todo um procedimento, temos um paciente complexo que decidimos posicionar o cateter de artéria pulmonar, então o adequado é que você coloque ele no nível correto, lave as vias para uma interpretação acurada junto com o eletrocardiograma e que a gente possa fazer a medida da forma mais acurada e precisa possível. Eu trago aqui então um quadro que resume um pouco tudo isso, que mostra inicialmente que a distância percorrida pelo catéter, o quanto de catéter que eu vou precisar para chegar no átrio direito, costuma ser 20 centímetros, logo no começo. Seguindo em frente, com 30 centímetros eu atingiria o ventrículo direito, com 40 centímetros a artéria pulmonar e com 50 centímetros a pressão capilar pulmonar. O que eu chamo a atenção é que muitas vezes a gente está tentando posicionar o catéter não está indo para a posição que nós queremos, e às vezes você está lá com 60, 70 centímetros, colocando o catéter para dentro, e certamente pare, repense, desensufa, traciona e veja o que pode ser feito para melhorar a posição desse catéter. Aqui, ele coloca um pouco das pressões de um coração normal, e eu vou parar um pouquinho aqui para que a gente possa definir isso de uma forma mais clara e entender um pouco mais da manometria cardíaca como um todo. Eu vou desenhar aqui então o coração. Vocês podem perceber que eu não sou um grande desenhista, mas acho que a gente consegue fazer de uma forma que fique. Que dê para entender. Então vamos lá. Eu quero saber como é que são as pressões normais de um coração. Que a gente sabe muito do alterado, mas eu gostaria de fixar aqui, a gente definir um basal do que seria o 12 por 8 do coração, 12 por 8 de cada pressão, de cada câmara, como é que seria esse normal aí do coração. Então, começando pela aorta, eu vou colocar aqui que o 12 por 8 da aorta é 120 por 80 mesmo. Tá? E a pressão média, como é que eu calculo a pressão média? É duas vezes a diastólica, mais uma vez a sistólica, dividido por 3, e aqui então seria 93. A pressão do ventrículo esquerdo, vale lembrar que a gente tem aqui uma pressão sistólica, que costuma ser a pressão sistólica da aorta, se não tiver nenhuma estenose na válvula aórtica, por uma pressão diastólica inicial, que seria logo após o relaxamento do volumétrico, em torno de zero. E uma pressão diastólica final, que é o final da diástole, quando as pressões do átrio esquerdo estão igualadas com a pressão do ventrículo esquerdo. Então seria a pressão do átrio esquerdo, e essa pressão do átrio esquerdo, a gente sabe que acima de 15 está alterada, acima de 18 é corte para a gente diferenciar entre SARA ou edema agudo de origem cardiogênica. Eu vou colocar aqui 10 como uma pressão normal, certo? Então, se a PD2 é 10, a pressão do átrio esquerdo costuma ser 10, que é igual à pressão da veia pulmonar, que seria igual à pressão da capilar pulmonar. Se a pressão capilar pulmonar é 10, eu vou colocar aqui que a pressão do tronco da artéria pulmonar seria então 20 de sistólica, lembrando que acima de 30 eu teria hipertensão arterial pulmonar, por 12, porque a pressão diastólica da artéria pulmonar tem que ser acima da pressão capilar pulmonar. Esse é um conceito muito importante a gente ficar em definir aqui da aula. Se a pressão capilar pulmonar estiver acima da pressão diastólica, temos que rever a nossa medida da pressão capilar pulmonar. E aí a média seria aqui em torno de 15. E o gradiente transpulmonar, que seria pressão arterial pulmonar média menos a capilar pulmonar, de 5. Voltamos aqui para o VD. O VD, então, vai ter a pressão sistólica da artéria pulmonar por 0 por a PD2 do ventrículo direito, seria a pressão do átrio direito, que a pressão do átrio direito eu vou colocar como o normal dela, como 5. Certo? Essas são as pressões do coração normal, mas eu vou aproveitar aqui para a gente seguir para o próximo passo.
para a gente já tentar definir tudo que a gente pode tirar da manometria. Então, o débito cardíaco normal, o 12 por 8 do débito cardíaco, a gente sabe que é em torno de 5 litros por minuto. E a fórmula do débito cardíaco seria volume sistólico vezes frequência cardíaca. Então, se a gente assumir que a frequência cardíaca é 70, o volume sistólico seria 70, a gente estaria com um débito cardíaco de 4,9 litros por minuto. Então, um débito cardíaco, 12 por 8, seria 5 litros por minuto. E, além disso, a gente consegue tirar daqui a resistência vascular sistêmica e a resistência vascular pulmonar. Lá da lei de Ohm, do cursinho, onde U igual a RI, e a resistência seria igual à diferença de pressão sobre o débito cardíaco. E dessa forma, a resistência vascular sistêmica seria a diferença de pressão, que é a PAM, 90, eu vou colocar 95 para facilitar a conta, menos a pressão do átrio direito, ou a PVC, que seria 5, dividido por 5. Dessa forma, a gente chegaria no número que seria 18 UDs. E a resistência vascular pulmonar seria a PAPM, que é 15, menos 10 do lado esquerdo da capilar pulmonar, dividido pelo débito cardíaco, que seria 1. Tá. Mas a resistência vascular pulmonar a gente costuma utilizar em UDI. E dada a diretriz de insuficiência cardíaca, quando a gente quer transplantar um paciente, a gente gostaria que ele tivesse menos do que 3 UDIs. Mas a gente contraindicaria se ele tivesse mais do que 5 UDIs. Mas a resistência vascular sistêmica a gente costuma trabalhar em dynas, que seria vezes 80. E aqui seria 1.440 dynas. O 12 por 8 da resistência vascular sistêmica eu costumo guardar como entre 800 e 1.200. Porém, a gente viu aqui que 1.440 é normal. O que mostra que vale mais a parte comparativa, o quanto que a resistência vascular está variando conforme as medidas que a gente está fazendo, do que o valor absoluto definido após carga. A gente vai falar um pouquinho mais disso depois. Dessa forma, vamos seguir aqui e destrinchar um pouquinho mais o pulso venoso. A gente já falou um pouco da morfologia das curvas do coração ou dos vasos. E a gente tem aqui que a onda do pulso venoso do lado direito do coração, além de estar no nível menor do que o do lado esquerdo, a onda A é maior do que a onda V desse lado direito. E do lado esquerdo, a onda V é maior do que a onda A. Além disso, os componentes do pulso venoso, e isso aqui vale muito para quem vai fazer prova de título em cardiologia, acho que é onde mais é utilizado esses conceitos. Eu vou relembrar com vocês que a onda A significa contração atrial. Então, pacientes que têm fibrilação atrial não apresentam onda A no pulso venoso. Aqui teria a incisura, C, que seria o fechamento das válvulas atrioventriculares. Falando aqui um pouco do lado direito do coração, a gente vai seguir, e essas curvas valem para os dois lados, mas eu vou falar das válvulas tricúspides de VD e AD. Então, o descenso X seria o relaxamento atrial e o descenso da base do coração, seguido de uma onda V, que acontece no mesmo momento da contração ventricular. Então, onda A, contração atrial, onda V, contração ventricular, mas na verdade seria o acúmulo de sangue já no átrio direito, então, aumento das pressões do átrio direito, e a onda que se segue seria o descenso Y, que é a saída do sangue do átrio para o ventrículo. Isso acontece da mesma forma no coração esquerdo. E a onda V, ela costuma acompanhar, bater com a onda T do elétron, no mesmo momento. Porém, como na pressão capilar pulmonar, do lado esquerdo do coração, eu não estou medindo a pressão direta do átrio esquerdo, e sim a repercussão desse pulso venoso lá no catéter de Schwann-Ganz, a onda V, nesse caso aqui, vai vir mais tardio, um pouco atrasado em relação à onda T do eletrocardiograma. E, para finalizar, falando um pouquinho das anormalidades do pulso venoso,
E aqui a gente vai falar do coração esquerdo, só para ficar um pouco mais claro, um pouco mais da prática diária nossa. Quando eu vejo uma onda A gigante ou grande, eu tenho um átrio batendo contra uma válvula estenótica. Ou então, no DVT, ele tem dissincronia entre a contração atrial e o ventrículo, e a contração atrial acontece contra uma válvula mitral fechada. Onda V gigante acontece na insuficiência mitral. Esse é um dos parâmetros que a gente utiliza no MitraClip para avaliar, para quantificar a parte pressórica, a repercussão pressórica da insuficiência mitral. Uma onda V gigante costuma ser acima de 40 milímetros de mercúrio. Descenso Y reduzido, embotado, aconteceria no tamponamento cardíaco, quando o sangue não consegue esvaziar, o átrio não consegue esvaziar para o ventrículo de forma adequada. E o descenso X e Y marcados seria característico da fisiologia constritiva. Então vamos seguir em frente, ver um pouquinho disso na prática. Aqui a gente tem o pulso venoso, a onda do átrio direito, e vejam aqui vocês a onda V batendo certinho com a onda T do eletrocardiograma. Isso aqui num traçado da hemodinâmica. Aqui eu trago dois pacientes, um paciente que é o clássico da insuficiência cardíaca, onde a gente tem uma pressão sistólica aumentada na artéria pulmonar, mas geralmente aí em torno de 50, às vezes abaixo, às vezes acima. E aqui um paciente de clássico da hipertensão pulmonar primária, um que acaba tendo aí 80 de sistólica, uma pressão pulmonar muito alta. Lógico que isso não é uma regra, pode variar entre os pacientes, mas vejam vocês que aqui eu tenho sístole, eu tenho diástole, eu tenho anodicrótico, tenho sístole, diástole e anodicrótico. Mesmo tendo morfologias diferentes, ela tem as mesmas características. Tem sístole, tem diástole, tem anodicrótico, que mostra que eu estou na artéria pulmonar desses dois pacientes. Vamos em frente. E aqui eu mostro uns slides do grupo da pneumologia, que consegue avaliar e fazer avaliações, pesquisas, entendimentos maiores desse decaimento da pressão da artéria pulmonar para capilar pulmonar quando a gente insufla o balão. Vejam aqui que a pressão sistólica, tem pressão diastólica, tem anodicrótico, e quando eu insuflo o balão, a pressão capilar pulmonar é menor do que a pressão diastólica da artéria pulmonar. Essa é uma curva que deve ser assim, ou é uma curva adequada da pressão capilar pulmonar. Vejam vocês também que eu, no começo, quando eu pegava o cateter de Schwann-Gans, eu costumava insuflar sempre aquele 1,5 ml, que já que vem assim, eu entendia que era para ser feito dessa forma. Mas, nesse exemplo aqui, a melhor capilar pulmonar é feita com 1 ml só de insuflado no balão. E vejam aqui a variação respiratória da pressão capilar pulmonar. E aqui, quando eu insuflo mais, ele fica uma posição inadequada, uma aferição inadequada e muito próximo da pressão diastólica da artéria pulmonar. Então, sempre que for insuflar, olho na pressão e insuflo lentamente. Assim que perdeu a sístole de diástole e voltou e passou a ser uma curva de pulso venoso, ali é o momento de parar, fechar a válvula e avaliar. Aqui tem um exemplo de um paciente que vinha numa respiração espontânea e em algum momento foi pedido para que ele parasse de respirar e segurasse o ar, porque a gente conseguiria atingir uma linha reta e aí medir de forma mais adequada, teoricamente, a pressão capilar pulmonar. Mas, se eu meço aqui a pressão capilar pulmonar, eu vou superestimar, porque o ideal seria que eu medisse em ventilação espontânea, com o paciente respirando, que eu tivesse aqui a oscilação respiratória e medisse a pressão capilar pulmonar no final da expiração, nesse ponto aqui que eu estou marcando para vocês. Isso aqui, um paciente em ventilação espontânea, que o final da expiração vai ser no final da parte maior da curva, da parte de maior pressão, mas se eu tiver paciente em pressão positiva, um paciente entubado, isso muda. E nós continuamos tendo que medir no final da expiração, que no caso vai ser na parte baixa da curva. Aqui o que a gente costuma fazer na hemodinâmica é fazer uma puxada para avaliar a relação entre as pressões de cada momento aí, de cada cavidade, de cada
posição do catéter. Então, a pressão capilar pulmonar vem aqui. Eu desensufo o balão, vejo sístole, vejo diástole, vejo nó dicrótico. Deixo mais ou menos 5 batimentos, puxo para o ventrículo direito, onde eu vejo que não há gradiente entre a pressão sistólica do VD e da artéria pulmonar, ou seja, não tem doença estenótica da válvula pulmonar nem da via de saída. E quando eu puxo para o átrio direito, eu verifico que a linha da pressão do momento diastólico do ventrículo direito é a mesma linha do átrio direito, que também mostra que eu não tenho estenose, não tenho gradiente entre o ventrículo direito e o átrio direito. Quando a válvula tricúspide está aberta, as pressões se igualam normalmente. Seguindo aqui, então, a gente consegue avaliar o débito cardíaco com o cateter de Swan-Ganz, ou então com outros cateteres, através de 2 métodos, ou FIC, utilizando a lei de Lavoisier, utilizando o conceito de conservação das massas, ou então através da termodiluição, utilizando a teoria de conservação da energia. A termodiluição utiliza aqui o conceito de que eu vou infundir 10 ml, ou uma quantidade conhecida de solução salina, numa temperatura conhecida, e vou medir a variação de temperatura do sangue no, num ponto mais distante, que seria na ponta do catéter de Swan-Ganz. E eu faço uma curva aqui de temperatura sobre o tempo. E dessa forma, eu tenho essa relação aqui em que a área sobre a curva é inversamente proporcional ao débito cardíaco. Então, se eu tenho, eu trago um exemplo para vocês aqui. Se eu tenho um paciente em alto débito cardíaco, 20, vamos chutar aqui um valor lá em cima, 25 litros por minuto. Está passando muito sangue pelo coração e eu vou lá e infundo 10, pequenos 10 ml no, no, na porta proximal do cateter de Swan-Ganz, lá no átrio direito. Eu vou fazer uma alteração muito pequenininha na curva de temperatura e a área sobre a curva vai ser muito pequena. Dessa forma, uma área sobre a curva pequena geraria nessa equação aqui, um alto débito cardíaco. Diferente acontece quando tem um paciente em baixo débito, em que eu coloco 10 ml, esse paciente está com 2 litros por minuto, por exemplo, um baixo débito cardíaco importante, eu coloco 10 ml, que varia muito nessa temperatura. E depois ela corre aqui com o tempo. Uma área sobre a curva muito grande. Dessa forma, com uma área sobre a curva grande, eu teria um baixo débito cardíaco, certo? Então, esse é um método que a gente pode repetir várias vezes, a gente pode fazer várias análises. Eu trago aqui para vocês uma folha aqui da hemodinâmica, onde a gente tem as curvas que tem que ter uma ascensão rápida e um descenso lento. Aqui ele traz o débito cardíaco através da termodiluição. A gente costuma fazer 3 medidas que não variam muito entre si, e a gente tira o débito através da média entre elas, e com os dados do paciente aqui, a gente consegue o índice sistólico, o volume ejetado por batimento, índice cardíaco e outros dados do paciente. Quando utilizamos o débito, porém, o débito cardíaco com a termodiluição só pode ser feito com cateter de artéria pulmonar, com cateter de Swan-Ganz, onde eu tenho uma porta proximal e começo a temperatura distal. O débito cardíaco através do FIC, que utiliza a dinâmica do oxigênio, eu só preciso de um catéter qualquer posicionado na artéria pulmonar. Pode ser qualquer catéter da hemodinâmica que esteja na artéria pulmonar que consiga coletar um gás da artéria pulmonar e quantificar o oxigênio ali na gás. Dessa forma, através da equação da taxa de extração de oxigênio, isolando para o débito cardíaco, a gente chega aqui, em que uma constante, a gente geralmente utiliza 200 para o débito cardíaco, ou então 130 para o índice cardíaco, dividido por 1,36, a concentração de hemoglobina vezes 10, e a diferença entre a saturação de oxigênio da oximetria nossa aqui do paciente, menos a saturação venosa mista, que é o sangue da artéria pulmonar, a gente chegaria no débito cardíaco. E dessa forma, o problema que a gente tem nessa fórmula aqui é que a gente está estimando a VO2, a gente está colocando o valor empírico, o valor da nossa cabeça para a VO2, igual para todos os pacientes. Então, assim como a termodiluição, tem falhas. Mas a gente sabe que comparando uma com a outra, a termodiluição é mais adequada para
para pacientes que estão em baixo débito cardíaco, que é o dia a dia aqui do atendimento em UTIs, no paciente cardiológico. Então, teoricamente, o FIC seria o método de escolha nesses pacientes. O problema é que eu preciso que eu quando eu vou fazer segundas condições, pós-nipride, pós-óxido nítrico, etc., eu preciso dar um tempo para que as coisas voltem a se equilibrar e que eu possa fazer essa medida novamente. Diferente da termodiluição, que eu dou uma seringada e vejo quanto que foi o débito cardíaco daquele momento. E o débito cardíaco por termodiluição teria problema em pacientes que têm insuficiência tricúspide, em que o sangue, esse nosso infundido, fica passando por várias vezes ali pelas câmaras direitas. Vamos em frente? Então, com o cateter de Swan-Ganz, eu conseguiria, deixa eu colocar aqui, eu conseguiria, então, avaliar pelo mecanismo de ter aqui os dados para estimar a pré-carga através da pressão do átrio direito, que é a PVC, por medida direta, ou então a pressão do átrio esquerdo, através da pressão capilar pulmonar. Lógico, e aí quanto maior a pré-carga, maior o volume sistólico. Mas lógico que isso aqui tem que ser visto com todas as restrições e a complexidade que o paciente apresenta. Mas, e a pós-carga também pode ser avaliada através do cateter de Swan-Ganz, com o que a gente já falou, pós-carga do ventrículo esquerdo com a resistência vascular sistêmica e pós-carga do ventrículo direito com a resistência vascular pulmonar. Certo? Vamos lá? E já finalizando aqui a parte do cateter de artéria pulmonar, a gente tem que a pressão arterial é igual ao débito cardíaco vezes a resistência vascular sistêmica. E um dos cenários que o cateter, que uma manometria, a avaliação com o cateter de Swan-Ganz pode ser útil, seria para diferenciar entre os tipos de choque. A gente sabe que na maioria dos choques o débito cardíaco está baixo, que é o que acontece no choque hipovolêmico, choque cardiogênico, choque hipodinâmicos. E quando eu tenho um débito cardíaco baixo, como resposta para manter a pressão arterial estável, eu aumento a resistência vascular sistêmica. Dessa forma, em todos esses tipos de choque hipodinâmico, eu teria um aumento da resistência vascular sistêmica. O que não acontece no distributivo, que a gente começa perdendo um pouco da resistência vascular sistêmica, e no começo a gente pode ter aqui um débito cardíaco até alto. Dessa forma, ou funcionando num choque aí mais hiperdinâmico. Mas vamos falar um pouquinho dos hipodinâmicos, e colocando aqui como choque hipovolêmico, a gente teria no cateter de Swan-Ganz pressões baixas do átrio direito e pressões baixas do capilar pulmonar do átrio esquerdo. No choque cardiogênico por falência do VE, a gente teria classicamente um aumento da pressão capilar pulmonar e um ventrículo e um átrio direito e que repercutiria aqui na pressão do átrio esquerdo, na pressão da capilar pulmonar, e um átrio direito normal ou alto quando já tiver repercussão em câmaras direitas. Pacientes que são admitidos por infarto de VD ou então um TEP maciço certamente terão uma pressão aumentada do átrio direito e por vezes, uma pressão reduzida da capilar pulmonar, já que é um choque de VD e não tem pouca repercussão para o lado esquerdo. E no tamponamento cardíaco, que eu não consigo esvaziar nenhum dos átrios, acabou aumentando a pressão arterial esquerda e a pressão arterial direita. Aqui, colocando de forma curiosa, o que seria os achados do exame físico, os achados à beira do leito, que seriam aí equivalentes nas medidas da manometria. A pressão venosa central, a turgência do jugular, refletiria aí a pressão do átrio direito. O edema de pulmão ou a congestão no raio-x refletiria um aumento das pressões de enchimento das câmaras esquerdas, a pressão capilar pulmonar, a pressão do átrio esquerdo. O débito urinário seria o marcador aí do débito cardíaco, lógico que tem em mente que insuficiência renal pode alterar isso. E o enchimento capilar aumentado, mais lento, sugeriria um aumento da resistência vascular sistêmica. E para finalizar aqui, uma parte que não pode deixar de falar é que quando a gente tem um shunt intracardíaco, uma comunicação entre o lado esquerdo e o lado direito do coração, uma das coisas mais importantes para a gente calcular, para a gente ter quantificado e bem quantificado, é a relação QPQS, que seria o débito cardíaco pulmonar dividido pelo débito cardíaco sistêmico.
Vejam vocês, se eu dividir as fórmulas de um pelo outro, eu acabo simplificando de tal forma que eu chego nessa equação aqui, que essa equação aqui a gente tem quase tudo medido diretamente. A saturação da arterial, a gente pode medir ou ver de forma muito confiável pela oximetria. A saturação da veia pulmonar, que nada mais é que a saturação do átrio esquerdo, do ventrículo esquerdo, da aorta, ou seja, seria equivalente à pressão arterial ou à saturação do oxímetro. A saturação venosa mista, que em pacientes que não têm comunicação, é a saturação da artéria pulmonar e a própria saturação da artéria pulmonar. Dessa forma, num coração normal, essa relação QPQS é 1, onde não há comunicação entre um lado e outro. Porém, quando eu tenho comunicação entre um lado e outro, ela pode ser através de uma persistência do canal arterial, de uma CIV ou então de uma CIA. A saturação venosa mista varia nessas condições e seria a saturação da câmara que antecede o shunt. Como o shunt na PCA entra TP e a aorta, a saturação venosa mista seria do sangue do ventrículo direito. Na CIV, a câmara que antecede seria o átrio direito. E na CIA, seria uma fórmula que a gente considera 3 vezes a saturação da veia cava superior mais 1 vez a saturação da veia cava inferior dividido por 4. E dessa forma a gente consegue calcular o QPQS de uma forma muito confiável. Para finalizar, eu trago aqui para vocês que dois monitores aqui da vida real, de uma monitorização com cateter de Swan-Ganz, no mesmo paciente, em momentos diferentes, mas vejam vocês. Aqui, nessa segunda, aqui eu tenho o eletro, um ritmo de marca-passo, mas na segunda linha eu já vejo uma pressão arterial invasiva em ambos os monitores, e a curva de pressão do lado esquerdo, dessa foto do lado esquerdo, está muito bonitinha. Sístole de ácido não necrótico. Aqui embaixo, em amarelo, eu vejo a pressão da artéria pulmonar, que está mais bem definida nessa foto do lado direito, mas eu tenho uma sistólica de 48, 45 por 48 por 20 ou 45 por 30 em momentos diferentes. E o que está errado nessa foto, que eu trago para vocês como curiosidade, é que nesse paciente isso não é tão incomum, um paciente que tem um coração dilatado, uma câmara direita muito grandes, a porta proximal do cateter de Swan-Ganz, que deveria se localizar e medir a pressão venosa central, ela prolapsou para dentro do ventrículo direito. Então, eu tenho aqui uma curva de um sístole, não tenho diástole, uma curva de ventrículo direito. Então, a gente tem que saber que, nesse caso, a porta proximal está no ventrículo direito, medindo a pressão do ventrículo direito, e se quisermos reposicionar, tem algumas técnicas que é possível fracionar um pouquinho e tentar posicionar ela no átrio direito. Certo? Encerro aqui então a parte do cateterismo direito, da manometria, da avaliação com cateter de Swan-Ganz. Vamos então para o bolômetro aórtico, falar algumas peculiaridades aqui desse dispositivo que é tão útil na nossa prática, apesar dos estudos serem muito restritos, a gente que está na UTI cardiológica, trabalhando com o paciente do infarto da hemodinâmica, a gente consegue ter aí uma boa prática com o balão intraórtico e entender o papel que ele tem na assistência dos pacientes. Eu trago para começar a anatomia do acesso vascular, que é muito importante, e aqui, por ser um acesso calibroso, muitas vezes passa na beira do leito na UTI, um paciente chocado, numa situação adversa, em um dispositivo que vai permanecer no paciente por mais de, por vezes dias, por vezes meses, e a gente e corre mais risco de complicação vascular nesse tipo de paciente. Então, tenho aqui a artéria ilíaca externa, e depois de passar pelo ligamento inguinal e dar o ramo da artéria epigástrica inferior, ela vira a artéria femoral comum, e depois da femoral comum, a se bifurca superficial, a artéria femoral superficial e profunda. O objetivo nosso é posicionar na femoral comum, que está aqui. O problema é que, se eu posicionar alto, eu corro maior risco de hematoma retroperitônio, que é uma complicação que tende a ser fatal. Quem já viu sabe a gravidade desse tipo de complicação. E para baixo,
por se sentir menos compressível, eu tenho maior risco de pseudoaneurisma e fístula. Dessa forma, quando eu vou puncionar na beira do leito, na UTI, ou numa situação muito adversa, eu quero evitar de todo modo puncionar alto, acima do ligamento inguinal. Então, a técnica que eu recomendo para vocês é palpar a crise ilíaca anterosuperior, a sínfise pública, definir onde está o ligamento inguinal e posicionar com certeza 2, 3 centímetros abaixo disso. Tomando cuidado para a agulha não se projetar para dentro desse espaço, para dentro do abdômen do paciente. A gente tem que sa saber diferenciar o ligamento inguinal da pré-inguinal. A pré-inguinal é uma estrutura cutânea que não tem nenhuma relação com o ligamento inguinal. E costuma tá mais baixo em relação à artéria femoral comum, geralmente após a bifurcação. Então, na UTI, em pacientes graves, eu costumo jogar na defensiva para evitar o hematoma retroperitone. Recomendo que vocês funcionem mais baixo, na segurança, se talvez ali mais para a pré-inguinal ou, se possível, mais para baixo. Tá bem? Vamos em frente. Aqui, outra coisa que eu já comecei falando para vocês, mas aqui eu estou funcionando um vaso muito calibroso, uma artéria calibrosa, que não vai colabar com a passagem da agulha. Então, o meu objetivo aqui é funcionar só a parede anterior da artéria e não transfixá-la como seria o céu de tradicional, tentar fazer o que a gente chama aqui de céu de Geer modificado, então funcionando só a parede anterior. Aqui eu trago um pouco das complicações e a gente vê que as complicações reduziram com a melhora da técnica, redução do calibre dos catéteres e ajuste de terapia antitrombótica, porém, e para taxas abaixo de 5%. E a complicação mais frequente é o hematoma, e o hematoma retroperitone, que seria o mais preocupante, seria abaixo de 2% a frequência, a ocorrência desse tipo de complicação. Vamos falar aqui do que é muito importante para a gente reconhecer o paciente, que são os pacientes que são de alto risco para complicação vascular. Geralmente eles são mulheres, idosas, com alto peso, obeso, em que a pulsão é mais difícil, mas também tem que tomar cuidado com o baixo peso. Muitas vezes a gente, quando está usando heparina, antiagregantes, essas medicações têm mais efeito, pode sangrar mais nesse tipo de paciente mais magro. Doença vascular periférica, doença renal crônica, discrasias sanguíneas, é o paciente típico das nossas UTIs. O sítio de punção, então, puncionar femoral comum reduz a taxa de complicação. Catéteres mais calibrosos são associados a mais complicação e o balão intraórtico é um catéter calibroso, geralmente 7,5, às vezes 8 frentes. Então, são catéteres bem calibrosos. O regime de anticoagulação, o tipo de punção, se foi só na parede anterior ou se transfixou para a artéria femoral. Ou então, quando a gente punciona a artéria femoral passando pela veia femoral, ou então cutuca a veia femoral, tem maior chance da formação de fístula. Falando de contraindicações, acho que tem na cabeça, tem que guardar duas, que é a insuficiência aórtica importante e aneurisma de aorta. As demais são um paciente chocado, que a gente tem que pesar o risco-benefício, mas temos que guardar essas duas complicações: a insuficiência aórtica importante e aneurisma de aorta. Aqui um pouco do mecanismo, como que funciona. A gente falou que o volume sistólico costuma ser de 70 ml. E a gente tem aqui um balão que, num paciente acima de 162 centímetros de altura, o balão intraórtico costuma ter 35 ml. Então, no período de diástole, que eu tenho as válvulas semilunares, a válvula aórtica fechada, eu insuflo 35 ml na aorta desse paciente, aumentando a pressão diastólica e aumentando a perfusão para os vasos aqui que ligam o sistema nervoso central, aumentando a perfusão coronária e a perfusão para as artérias renais. Dessa forma, eu aumento o volume intraórtico, aumento a pressão e logo antes da próxima sístole, eu retiro esse volume, eu desinsuflo o balão rapidamente, permitindo que a próxima sístole seja contra uma aorta mais vazia, gerando um pico de pressão menor, tirando a pós-carga desse batimento do ventrículo direito, do ventrículo esquerdo. Então, como um dos mecanismos
principais do balão intra-aórtico seria aqui a redução da pós-carga do ventrículo esquerdo, diminui a pressão sistólica da aorta, porque o ventrículo vai bater contra uma aorta mais vazia, diminui aqui as pressões de enchimento, a pressão capilar pulmonar, o volume do ventrículo esquerdo, o volume da a pressão diastólica final do ventrículo esquerdo, a PD2, a pressão do átrio esquerdo, aumenta o fluxo sanguíneo coronariano por aumento da pressão, aumento das pressões na diástole, onde tem o maior fluxo coronariano, e aumento do débito cardíaco. Aqui, a publicação de 1973 do New England, mostrando, trazendo aqui de forma estatística um pouco disso que a gente falou no slide anterior, mostrando aqui a redução significativa da pressão sistólica, da pressão diastólica e do débito, e o aumento do débito cardíaco em 0,5 litros por minuto, o que é acompanhado por um aumento do débito urinário, como a gente já falou ali atrás. Eu trago aqui então uma curva normal de uma artéria do corpo humano, onde tem sístole, tem diástole, tem nódulo de crótico. O nódulo de crótico seria a marca de uma válvula aórtica competente, uma válvula aórtica que funcione, que não tem uma insuficiência aórtica importante. E aqui eu tenho um balão funcionando em 1 para 2. A cada dois ciclos eu insuflo uma vez. E o ciclo assistido é o ciclo que sucede a insuflação do balão. Seria esse daqui, em que eu tenho uma pressão sistólica assistida menor do que a pressão sistólica não assistida, eu tenho a pressão diastólica assistida menor do que a pressão diastólica não assistida. Esse é um balão que está funcionando direitinho, está bem posicionado, fazendo seu papel. Eu trago aqui um pouco a mesma coisa no console do balão de fato, em que dá para a gente ver a mesma coisa, o balão funcionando em 1 para 2, e o aumento diastólico aqui muito alto, maior do que a pressão sistólica, então, da forma que deve ser. Seguindo em frente aqui, eu mostro isso para vocês na prática, a pressão sistólica assistida, menor que a pressão sistólica não assistida, e a pressão diastólica assistida, menor que a pressão diastólica não assistida, certo? E aqui eu mostro o ganho diastólico. O ganho diastólico está medido aqui em 101, o que é muito maior do que a pressão sistólica do paciente. Aqui o console, para quem não está habituado, esse aqui fica do lado do paciente, aqui as conexões que ligam o hélio ao paciente, as curvas de pressão ao paciente, aqui o reservatório de hélio. Trago aqui para vocês o que a gente tem de controle no console, que seria então iniciar e pausar e para zerar as pressões. Aqui os modos de operação, pode ser automático ou semiautomático, eu posso ciclar por pressão, por eletro, pelo marca-passo, ou então até por uma frequência interna. Eu posso alterar o uso do balão entre 1 para 1, 1 para 2 ou 1 para 3. Eu posso alterar a quantidade de hélio que eu insuflo a cada ciclo no balão. E eu posso atrasar ou antecipar a insuflação ou a desinsuflação desse balão. Aqui tem alguns controles como alarme, congelar a tela, esse tipo de coisa. Vamos seguir em frente. Eu tenho aqui um balão, então, posicionado no paciente, porém pausado, em que eu vejo marcado na diástole onde ele vai insuflar o balão e eu posso fazer os ajustes que são necessários. Aqui embaixo, depois que eu posicionei e passei o balão, eu liguei ele em uma frequência de 1 para 1, onde para cada ciclo eu tenho uma insuflação do balão e um ganho diastólico. Aqui o balão funcionando de forma adequada num paciente da UTI. Vamos em frente. Aqui eu tenho um balão com uma frequência de 1 para 2. A cada dois ciclos eu insuflo uma vez o balão. E aqui embaixo eu teria o balão funcionando em 1 para 3. E esses dois modos são muito utilizados para o desmame. O balão funcionando adequadamente deveria funcionar em 1 para 1. Quando eu quero desmamar, eu pego o plantão de manhã, coloco em 1 para 2. Colho uma gás, vejo que está tudo bem, o paciente continuou bem. Depois disso, passo de 1 para 1 para 3 e logo após eu retiro esse balão se eu quiser fazer o desmame. Ou então o paciente está muito taquicárdico e que eu preciso fazer, e que o balão pode estar atrapalhando a ritmo, porque eu não estou conseguindo uma sincronia boa do balão com o paciente. Eu posso deixar em 1 para 2, 1 para 3 para tentar
ver como é que ele fica sem o balão naquele período. Então, eu trago aqui os erros que eu posso fazer utilizando o balão intraórtico, que seria insuflar precoce, e aí eu vou aumentar a pós-carga, que eu vou colocar um balão para funcionar durante a sístole do ventrículo esquerdo. Eu posso insuflar tardio, onde eu vou fazer um U aqui e não vou assistir esse paciente da forma que eu deveria. Aqui eu posso desinsuflar precoce, formando um U aqui na face da desinsuflação, e eu não vou assistir o próximo ciclo aqui do paciente como eu deveria. E eu posso aqui nesse último exemplo, desinsuflar tardio, onde eu demoro para desinsuflar e o próximo ciclo vai vir contra um balão ainda insuflado, aumentando a pós-carga e fazendo mal, trazendo prejuízo para o paciente, assim como nessa primeira situação aqui, que eu tenho uma insuflação precoce. Vamos lá, aqui certinho onde eu tenho que insuflar o balão intra-aórtico, representado aqui por esse intervalo que ele traz para nós. Aqui eu coloquei um período, aqui é um período automático, que já veio assim, e se eu ligasse eu poderia estar fazendo mal para o paciente, insuflando ainda com a válvula aórtica aberta no período ejetivo do ventrículo esquerdo. Então aqui eu não insuflei e fui ajustar. Então, aqui seria uma insuflação precoce se eu tivesse insuflado. Aqui eu vejo um paciente que tem um vale aqui entre a insuflação, o pico sistólico e a insuflação. Eu tenho uma insuflação tardia do balão, que eu estou oferecendo menos do que eu posso para esse paciente. Aqui eu tenho uma desinsuflação precoce, onde eu estou aqui. Eu puxei aqui a desinsuflação propositalmente para mostrar para vocês, de forma precoce. E aí eu faço essa curva aqui em que eu não estou fazendo mal para o paciente, mas eu estou deixando de oferecer o que eu posso em termos de assistência, não assistindo como deveria o próximo ciclo cardíaco, formando esse U aqui embaixo na curva de pressão. E aqui, por fim, eu fui exativamente, eu fui até lá, pausei o balão e retardei a desinsuflação. E ele mostra que ele estaria desinsuflando tardio, e por isso eu não liguei, porque eu poderia fazer mal para o paciente, poderia piorar a hemodinâmica do paciente, porque se eu ligasse o balão dessa forma, eu estaria desinsuflando o balão depois do início da sístole, aumentando a pós-carga para o paciente. Então, aqui são os ajustes, aqui está. Como o balão, o console entendeu que seria o melhor para o paciente, e eu puxei aqui a insuflação para mais tarde, a desinsuflação para mais tarde, chegando no que eu achei adequado para esse paciente, e aqui da mesma forma. Aqui foi o que foi dado pelo console. Se eu ligasse aqui, eu poderia prejudicar o paciente, então eu fiz os ajustes que eram necessários, retardando aqui a insuflação e a desinsuflação. Aqui, por fim, para ficar com uma imagem bonita, um balão funcionando de forma adequada, um balão funcionando da forma que deveria, com um ganho diastólico muito alto, acima do pico sistólico, e funcionando um para um, um paciente em ritmo sinusal, frequência cardíaca em torno de 115. Encerro por aqui, então, e gostaria de agradecer o convite novamente, a equipe do cardiológico, por participar desse simpósio. Tão interessante, com temas de interesse para a prática do dia a dia do cardiologista, e conversar com você sobre esse tema que é tão interessante, tão gostoso de conversar, que é o balão intraórtico, catéter heteropulmonar, manometria, e coloco aqui meu e-mail para deixar à disposição para dúvidas, para que a gente possa conversar, se for o caso, sobre o tema. Muito obrigado por tudo, muito obrigado pelo convite, um abraço a todos.